play with my heart. Girl, never again will I let you bring me down. Goodbye, girl, I am better off. I don't wanna hear a sound from you. No more lies, I can't take no more of you. Goodbye. Nesse chá de bebê lindo da Yumi. Eu roubei os papais, né, a Sayuri e o Fulvio aqui, que estão à espera da Yumi. Hoje, um dia delicioso, um sábado à tarde. Vocês estão podendo receber todos os amigos, né, as amigas aqui, para o chá de bebê de mais um. Olha, eu vou falar que eu fiquei surpresa, que eu achei que quando convidaram aqui era para a festa do Yuri. Como é que está sendo essa gravidez, a espera da Yumi? Tá a família inteira feliz, né? Conta pra gente. Ah, tá mais sossegado do que o primeiro, né? Menos ansiedade. Já tá experiente, né? Já, já. Fulvio, que é papai agora pela segunda vez com a Yumi. Olha, a gente ficou tão contente, né? Quando o Maninho ligou, convidou a gente para fazer o café com Fernanda Vanucci. Você sabe que a gente tem um carinho todo especial pela sua família. Então hoje realmente é um café diferente. Sem dúvida, o prazer é nosso receber vocês aqui com todo esse amor que vocês têm pelo meu pai, pela minha esposa. Muito obrigado. Ih, o pai já está emocionado, vai chorar muito quando tiver despesa de dois, viu? Guarda o choro para despesa de dois. Sem dúvida. Tá super emocionado, né, Fulvio? Dois. Eu cheguei, o Fulvio tava curtindo o filhão, o Yuri, que olha, que casal lindo, os dois emocionados. Tava super paizão lá brincando com o filhão e agora esperando a menina. E que sorte, um casal. Que emoção linda vocês dois, é um amor mesmo. Sem dúvida. Na primeira gravidez dela, eu queria menina. Aí nasceu o Yuri, nossa, maravilhoso, lindo. Agora a menina vai ser melhor ainda. Olha, então era o... tá dando presente que ele queria da primeira vez, né? É, ele queria a menina, eu queria a menina. Tá vendo? Então, olha, agora para agradar aos dois, Deus mandou um casal, logo um menino e uma menina. Eu queria que vocês fossem muito felizes. É, realmente é um carinho muito grande que eu tenho por vocês, pelo seu pai, pela sua mãe, né, pela sua família. Tenho certeza que o Augusto, infelizmente, não pôde estar aqui, mas mandou um beijo. Também tem esse mesmo carinho por vocês. Que a Yumi venha com muita, muita, muita saúde. Que ela traga muita felicidade para esse casal e para essa família que é tão unida e tão linda como a de vocês, viu? Obrigada, muito obrigada. Parabéns, viu? Muito obrigado, eu que agradeço o carinho de vocês. Olha, vocês vão acompanhar, porque todo mundo aí vai deixar uma mensagem para a Yumi, viu? E para vocês. Então vamos circular e pegar o depoimento desse pessoal que veio hoje aqui. Hey, hey, hey. Stay on the front lobe of my left side brains.
Eu sou a Celina, Laurete, eu sou da família da Igreja Presbiteriana. Gostamos muito do casal, são pessoas muito queridas nossa. O Yudi foi uma bênção para nós na igreja e agora Yumi vai ser mais uma alegria muito esperada pelos avós também, né? E muito, ficamos muito felizes também pela chegada deles. Estamos felizes e esperamos que Deus abençoe muito essa vida, viu? A vida de todos, que é uma família muito querida. Bom, meu nome é Nísio Aparecido Rodrigues Filho. Meu parentesco com o Fulvio, eu trabalho com ele há muitos anos. Nós trabalhamos numa empresa de exportação de café, de conferência de container. E eu me dou muito, muito bem com ele e com a família dele, com o pai dele e com o tio dele também. Eu quero deixar aqui parabéns para o casal, pelo segundo filho, pelo segundo nascimento do filho. E que sejam felizes assim como foram com o primeiro. Que nasça com muita saúde, que dê muita felicidade aos pais e aos avós também, que eu admiro muito de coração. Minha ligação com a família, que nós somos da mesma igreja presbiteriana, eu faço parte do coral da igreja e eu desejo que essa família venha a crescer muito mais, que falta japonesinhos nessa cidade e que venha a trazer muita alegria para todos. Meu nome é Cristiane, eu sou prima da Sayuri. Eu gostaria, em nome da nossa família, desejar que a Yumi seja muito bem-vinda e que a Sayuri tenha um parto muito tranquilo e feliz. Que a família seja muito feliz e muito próspera, com muita saúde a partir do nascimento da Yumi. Obrigada. Quero desejar muitas felicidades para a família, para a Sayuri, para o Fulvio, para o Yudi e para a Yumi que está vindo aí, que está para chegar, né? Quero dar todas as felicidades do mundo para eles. Então, eu desejo muita felicidade agora nessa nova fase, né? Mais um bebê, a Yumi, que ela venha com muita saúde e muita paz para vocês todos. Quero deixar uma mensagem para os dois de agradecimento por esse presente de Deus e a vidinha da Yumi, que logo mais estará conosco. Que Deus esteja abençoando, guardando essa família tão linda, abençoando a vidinha já do Yudi, que é o nosso netinho primeiro, e rogando as mais ricas bênçãos dos céus para a vida deles todos. Muito obrigada. Bom, o programa No Ar dessa semana vai ficando por aqui. Eu quero agradecer a sua companhia até agora com a gente aqui na Santa Cecília. Lembrando que você pode rever este programa no próximo sábado às 13h50, também aqui na Santa Cecília. O programa reprisa também na TV Com, todos os dias em horários alternativos. E na TV Itapema no Guarujá, para você que é do Guarujá, tem todos os dias na TV Itapema. Bom, eu me despeço sempre de você com aquele beijo bem grande no seu coração. Conto com você no nosso próximo programa, que é semana que vem, hein? Até lá, tchau! Música.